Salve galera, Eliaster aqui para mais um vídeo. Dessa vez vamos falar um pouquinho de Bilhete dos Sonhos. Nesse vídeo vocês vão conferir quais serão as melhores cartas para vocês poderem investir o seu Bilhete dos Sonhos. Então vai ter dois, terão dois, né? O SR e um UR, né? Pelo visto as especulações da comunidade foram abaixo, só que existe um problema muito grave nessa situação. Foi feito um clickbait aí recentemente que dizia que viriam seis bilhetes dos sonhos. Eu acho que isso foi muito, por mais que ele não tenha afirmado que viriam seis, ele utilizou argumentos como botou interrogação e etc. Mas foi um clickbait, ele não afirmou em momento algum, todo mundo já sabe quem se trata, mas eu achei isso bem absurdo e desnecessário, né? Tudo bem que quatro bilhetes dos sonhos é aceitável, até porque a comunidade já especulava isso já desde um tempo, até porque quatro ilustrações de bilhetes dos sonhos foram revelados no Datamine, então era uma especulação apropriada, né, para esse momento. Só que a questão é que a gente tem que entender que o Datamine ele tem uma margem de erro, porque o que está sendo divulgado ali não se trata de uma divulgação oficial da desenvolvedora. Se trata de uma divulgação feita pelos próprios jogadores vasculhando os arquivos do jogo. Então muito conteúdo que está ali pode não ser aproveitado pela desenvolvedora, não pode ser disponibilizado para o jogo. Nem tudo que está lá quer dizer que vai vir para o jogo. Mas de uns tempos para cá, eu até entendo a comunidade, porque de uns tempos para cá os datamines têm sido bem assertivos. A comunidade que tem feito datamine tem acertado na maioria dos spoilers, tem se concretizado no jogo. Mas a gente tem que sempre ter um pé atrás, porque sempre tem aquele 1% vagabundo, aquela margenzinha, ainda que pequena, de erro. E aí, né, muita gente se frustrou aí por causa disso, tá querendo baixar a nota do jogo. Você tem que colocar isso na cabeça, véio. Tem que se conscientizar. Datamine não é divulgação oficial. Enquanto não houver divulgação oficial da desenvolvedora, não adianta ficar fazendo afirmações malucas, entendeu? Eu sei que a gente, né, fica no hype e tudo, mas caramba, você vai ficar puto com o jogo por causa disso, por causa de negócio de datamine. É complicado. Mas a introdução... Mais uma vez a introdução ficou longa, né? Vamos lá direto pro assunto. Já dei o recado aqui para vocês. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações para ficar por dentro das novidades. O link do grupo do WhatsApp do canal está aí na descrição para vocês entrarem e falar diretamente comigo, falar com o pessoal, beleza? Então, sem mais delongas, vamos lá, vamos pro vídeo. No Duel Links existem vários tipos de jogadores. Tem aqueles que estão tendo seu primeiro contato com Yu-Gi-Oh! Agora, através do Duel Links, e tem outros que já jogaram Yu-Gi-Oh! Já desde muito tempo, peça que jogaram 5, Exceed, etc. Principalmente o pessoal do TCG, que tem um embasamento maior a respeito do jogo. Só que aí existem aqueles decks que tem bastante relevância agora, só que no futuro poderão se tornar ainda mais poderosos, como é o caso do Black Wing, aqui do Arial Assault. É um deck bom para vocês poderem investir, por quê? Porque ainda faltam muitos suportes para o Black Wing se tornar ainda mais poderoso. Pode parecer que não, mas tem. Tem muito suporte, então vocês que investiram agora no Black Wing, vocês podem ter muita vantagem se vocês gastarem o bilhete dos sonhos para poder completar o seu deck de Black Wing. Eu super recomendo, se você tiver, eu vou até na outra box. Se vocês tiverem aqui, ó, na Black Storm Rising, se vocês tiverem duas, eu acho que aqui no máximo duas cópias, eu já tenho duas cópias dele, duas cópias aqui do Redemoinho Negro. Se você tiver duas cópias desse daqui ou duas cópias desse daqui, você pode tentar cavar uma terceira com seu bilhete dos sonhos. E o mesmo vale para Arial Assaults, caso você queira completar o seu Black Wing. Só que Black Wing é muito caro. Se você tiver dois desse aqui, até se você quiser duas cópias desse, se você tiver três para poder fazer a segunda cópia do Gale, eu acho que seria interessante para você poder jogar de Black Wing, beleza? Agora, se você quiser jogar de Invoked, eu acho que o bilhete dos sonhos seria mais recomendado você gastar somente no Purgatrio, e aí você tenta pegar o restante das cartas aqui na Dark Dimension,
utilizando gemas mesmo, na mão dura. Ó, já tenho quase toda a box completa. Então aí você tentar pegar isso aqui tudo na mão dura, né? Ah, isso daqui, três Alessias. Tenta pegar com seu esforço. E aí quando chegar o purgatrio, para você não ter que ficar abrindo outra box grande. Então, super recomendo você pegar o purgatrio como seu bilhete dos sonhos, beleza? Então é interessante para quem quer pegar Black Wing. Tá? Também tem um outro deck muito relevante aqui, o Cyber Dragon. Cyber Dragon também é um deck muito relevante. Vocês podem utilizar o seu bilhete dos sonhos para poder completar o seu deck de Cyber Dragon. Vocês podem ver que com base no que eu estou falando aqui, todo bilhete dos sonhos, o ideal é você utilizar para poder completar o seu deck, para você preencher um espaço que está faltando no seu deck. Às vezes você está precisando ter dois Twin no seu deck, aí você só tem um, aí você quer fazer o segundo para o deck ficar fechado, e aí você gasta o seu bilhete dos sonhos no dragão gêmeo cibernético, beleza? O Cyber Dragon, o puro Cyber Dragon, o original, ele não tá, eu não vejo ele rodando nas builds aí competitivas do Cyber Dragon. Eu tava vendo a live do Miguel Joker, ele não tava usando o dragão cibernético, o original. Então acho que não vale muito a pena você gastar com isso aqui. Se você gosta de deck de Crystron e não tem uma cópia, né, do Gandrax, você também pode fazer isso, porque Crystron é um deck que, se eu não me engano, tá na Tier 3, eu não sei agora. Mas pode... Enfim, se você estiver jogando de Crystron, Crystron pega Kog. Atualmente ele pega Kog. Temos aqui outros decks mais baratos. Por exemplo, deck de mini box. Deck de mini box eu acho que você não precisa gastar seu bilhete dos sonhos. Entendeu? Apesar que, por exemplo, digamos que eu queira três cópias dessa daqui. Eu gastei 8 mil gemas para poder pegar duas dessa. E aí eu não quero gastar. Por exemplo, eu tô com mais. Fiquei mais um mês juntando. E aí tô com 5 mil gemas de novo. Aí eu não quero gastar essas 5 mil gemas para poder pegar a terceira dela aqui. Então eu vou lá e gasto o bilhete dos sonhos. Porque você vai gastar a sua gema, você não sabe se ela vai vir no final, você não sabe se ela vai vir no começo, entendeu? Então você tem que pensar nisso também. No tanto de gemas que você poderia gastar para poder tentar pegar uma determinada carta. Então você pode utilizar o bilhete dos sonhos para poder fazer a terceira dela. Mas não é recomendado você gastar bilhete dos sonhos para poder fazer deck de mini box. Tá? Tem aqui o... que é bem baratinho, né? Tem ali o Ritual Beast. Mas também tem outro muito bom aqui na Soul Resurrection, que é o Shiranui. Shiranui tem duas UE, tem duas UEs aqui. Eu tenho o deck quase todo completo, só falta um Squire. Acredito eu que o bilhete dos sonhos SR não vai dar nenhuma carta SR nem UR dessa box. Nem dessa box e nem dessa última box aqui. Eu não acredito que eles vão fazer isso. Eu acho que no máximo até a Arial Assault. No máximo. Se porventura não der isso aqui, vai ser bem complicado. Eu acho que seria uma covardia muito grande da Konami, porque a gente vê que Black Wing está bem relevante no meta. Então eles não disponibilizarem o ticket dos sonhos para poder pegar cartas aqui da Arial Assault. Da Arial Assault para baixo seria bastante sacanagem, né? Se eles fizerem aqui da Dark Dimension para baixo, ia ser muita sacanagem. Tá? E, cara, Blackwing, Shiranui, Ritual Beast, Invoked, Cyber Dragon são os decks mais relevantes. Mas também tem outras staples que vocês também podem pegar, né? Tem aqui o famoso Canadia. Deixa eu ver aqui o Canadia tá aqui. É o famoso Canadia. O Canadia é interessante, você pode usar de uma maneira estratégica. Tem duas maneiras de você adquirir essa carta. Primeiro, você pode tentar pegar uma por gemas. E aí pegar a segunda no bilhete dos sonhos. Mas se você tem um dinheirinho sobrando, você pode pegar a primeira no dinheiro e depois pegar a segunda no bilhete dos sonhos, para você não ter que gastar nenhuma gema aqui. Se você é um cara que pensa para o futuro e quer pegar pelo menos dois canadias na box, na mão dura, pode ser que você pegue uma segunda cópia do Anki, esse herói aqui. Pode ser que você pegue três Mudar a Máscara, que são cartas que podem voltar pro meta a qualquer momento, porque deck de Hero é um deck bom para se investir. Mesmo que ele não seja meta no momento, é um deck bom para se investir, né? Porque já vai ter o Stratos agora na Selection Box. Então vocês podem tirar bastante vantagem com isso para o futuro. Não estou dizendo que é agora. Temos aqui, deixa eu ver uma outra, Revolution Beginning aqui. Beleza, meus dois últimos bilhetes dos sonhos eu peguei duas Miracle Fusion.
eu acho que vocês podem utilizar o bilhete dos sonhos para pegar a fusão miraculosa, já que nós já temos o Stratos aí na Selection Box. E aí, de repente, posteriormente, ele vai vir em alguma outra box. E aí, a minha fusão miraculosa pode ser muito útil para poder dar Special Summon de Elemental Hero, né? Fusão de Elemental Hero. Mas também depende muito das fusões de Elemental Hero que vierem. Pode ser que a fusão miraculosa tenha alguma... cause algum benefício, né? Cause algum impacto nos decks de Hero, né? Mas isso é uma coisa que é para ver pro futuro, né? Hero eu acho que não é bom você dar muita atenção agora, mas é uma coisa a se pensar, né? Porque tem uma data de vencimento, o bilhete dos sonhos, então não precisa ter pressa para poder gastar. Vocês podem aqui, para completar o seu deck de Aleister, apesar que esse Synchro aqui, o Black Rose Dragon, ele não joga somente nos decks de Invoked. Atualmente ele joga muito deck de Invoked, mas de vez em nunca você vê aí, de repente, aí um Black Rose Dragon no deck de Blackwing também. Então, de repente, se você sentir falta tanto do Vermilion Mac como do Dragão da Rosa Negra, poderia ser interessante você gastar o seu bilhete dos sonhos para poder pegar esses simples também, que eles são genéricos e eles fazem coisas muito boas no campo. Esse aqui destrói uma carta no campo, banindo o Tanner da mão ou do campo, também do cemitério. Esse daqui destrói todas as cartas no campo, então é bem interessante você ter atenção com essas cartas. Não invistam em Six Samurai, que está aqui. Esqueçam Six Samurai. Caso vocês queiram montar Dragão Branco, mesmo que Dragão Branco tenha saído do meta, vocês podem utilizar o seu bilhete dos sonhos para poder pegar a Pedra Branca dos Antigos, que cedo ou tarde ela vai acabar sendo usada novamente em deck de Dragão Branco, e deck de Dragão Branco ainda tem muito suporte para poder lançar. Você também pode gastar o seu Ticket SR para poder montar o seu Dark Lord aqui, ó. Eu só tenho um Desire, poderia gastar um segundo bilhete dos sonhos SR para poder pegar um segundo aqui, poderia ser interessante. Ou, né, de repente, pegar aqui uma segunda cópia do Faltrow. Não recomendo vocês fazerem isso, não sou uma intenção minha. Mas também tem um outro Synchro aqui, voltando na Arial Assault, que vocês podem pegar, que é... Cadê ele? Cadê ele aqui? Não, ele não tá nessa box. É nessa box aqui. Não, nessa box não. Cadê? Não, eu acho que é aqui mesmo. Cadê o Synchro? Não tá aqui. Ah, ele é o R. Que é o Brionek. Você também pode vir aqui na área ao assalto para tentar pegar o Brionek, que ele é um monstro muito bom, né? Se você já tem o seu Blackwing todo completinho aqui, ou se você não quer Blackwing na sua conta, mas você quer ter um Synchro genérico que pode te ajudar em algumas matchups, você também pode pegar o Brionek, que ele é muito bom. Você vai enviando cartas da sua mão pro cemitério para poder devolver as cartas para a mão do oponente. Então é uma carta interessante, mas assim, é bem paliativo, a busca dessa carta. Você busca ela se você quiser. E assim, cara, de por alto são somente essas cartas, né? Você focar o Canadia, tem o Comporta também, que está aqui na Generation Next. Tem a Comporta, não tem promoção para ela, né? Comporta aqui, você pega uma na gema e a segunda bilhete dos sonhos, você pode fazer isso. Temos aqui a Galaxy Origin, também tem o Ciclone da Ciclone Cósmico, também uma carta interessante. Pega a primeira na gema, segunda bilhete dos sonhos, e aí se você tiver algum dinheirinho sobrando, você pode pegar a promoção do bilhete dos sonhos, que é interessante. Temos aqui na Ultimate Rising o Kuribo Esfera, né? O Esfera Kuribo. Eu tenho dois, tem a promoção, você também pode fazer o mesmo processo, mas o Kuribo no momento não está jogando muito. Então não recomendo tanto vocês correrem atrás do Kuribo. E desde já, cara, o resto é bem meme mesmo. Eu sou um jogador bem meme. Pode ser que eu gaste aí o meu bilhete, o R dos sonhos, para tentar completar meu deck de Aleister, né? Porque falta o Purgatrio. Mas vocês também... Ah, eu até esqueci, né? Do Mago Negro, né? Porque agora o Mago Negro é um dos decks mais caros que tem aí, né? Porque você vai ter que rodar a Guardians of Rock para poder pegar a Navegação do Mago. Então você pega uma na gema e a segunda você pode optar pelo Ticket dos Sonhos, né? E aí depois você vem aqui e tenta na gema tentar pegar o Ciclo da Magia Negra. Você vai economizar bastante gemas com isso, né? Porque é o seguinte, você chega aqui, você gastou, sei lá, 3 mil gemas para tentar pegar... Eita, né? Tô na box errada. Você gastou 3 mil gemas para poder pegar isso daqui. Se você tentar rodar essa box de novo para pegar a segunda, pode ser mais 3 mil gemas, entendeu? 3 mil gemas que você poderia investir em uma outra box para poder pegar uma outra carta para o seu deck.
Então, se você estiver montando o Mago Negro e quiser duas cópias da Navegação do Mago, super recomendo você gastar o seu bilhete dos sonhos para poder pegar a navegação, que seria bem interessante para sua conta. Beleza? Então, Navegação do Mago, Canadia comporta Brionek, Black Rose Dragon, Vermilion Mac. Tem... deixa eu ver se eu esqueci de alguma carta. Miracle Fusion, Purgatrio, Cyber, cartas relacionadas ao Cyber Dragon. Então, são as cartas que o Michael super recomendo para vocês poderem completar os seus decks. Mas lembre-se, guarde o seu bilhete dos sonhos e sempre utilize o bilhete dos sonhos para poder completar os seus decks e nunca de forma aleatória, porque daí você vai ver que é um dos itens mais raros do jogo, né? E aí você vai ter desperdiçado a oportunidade de poder completar aquele seu deck que vai garantir seu COG, vai garantir o seu DLV20 na Copa KC, que já tem aí, já tá rolando aí, já foi anunciada já a primeira Copa KC do ano. Então, vocês precisam ter bastante atenção com isso, beleza? Então, já dei todas as explicações que eu precisava dar. Espero que tenha ajudado vocês. Qualquer dúvida que vocês tiverem, chegue aí nos comentários e coloquem as suas dúvidas. E tem também o grupo do WhatsApp que vocês podem acessar aí na descrição. Falar diretamente comigo e falar com a galera. Aí, se vocês tiverem alguma dúvida sobre bilhete dos sonhos, vocês podem falar lá com o pessoal. E também diretamente comigo, também lá no Facebook, vocês podem mandar um direct e falar comigo que eu dou as dicas para vocês. As dicas que vocês precisarem a respeito de bilhete dos sonhos. Beleza? Então eu vou ficando por aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações para ficar por dentro das novidades. E eu vou ficando por aqui. Valeu!